tem vivido, procurado viver a história do samaritano. Ele parou quando viu a cena, se aproximou e ali próximo, Deus encheu o coração dele de íntima compaixão e ele partiu para a prática. Eu acho que é importante chegar junto, né? Como diz a nossa canção, né? O importante é chegar junto. Os pés de quem prega o evangelho conforme os onde as coisas ocorrem muito pelo meio da mídia, mas não substitui o contato pessoal. É preciso que as pessoas cheguem, olhem, sintam a necessidade e se envolvam.